tatuagem é uma arte, só que a diferença é que ela é na pele, ela não é num quadro, ela não é num papel. E a tatuagem hoje representa muito, principalmente nós, mulheres tatuadas. A gente precisa demonstrar e provar para a sociedade que tatuagem não muda caráter. Senhoras e senhores, ela que tem 32 anos, veio de Cachoeira. Hoje nós tínhamos 96% do corpo tatuado e algumas modificações corporal também, igual a língua, né? A língua tem os dentes meus, é de níquel. Tenho também, as orelhas minhas também são modificadas também. Implantes, né? Silicone nos braços e os olhos. Tatuar também.